Se você está acima do peso, tem a pressão alta, os níveis de colesterol elevados, triglicerídeos altos e o açúcar no sangue não está controlado, existem uma infinidade de doenças que acontecem do trato urológico que podem prejudicar a sua saúde. Oi gente, me chamo Lucas Felipe Gomes, sou médico urologista da cidade Concórdia do estado de Santa Catarina. E nesse vídeo nós vamos comentar sobre o que acontece com homens que têm o que chamamos de síndrome metabólica e quais que são os problemas urológicos que essa síndrome pode causar. E antes de continuar a assistir esse vídeo, inscreva-se no meu canal do YouTube, Toque de Urologista, ative as notificações e principalmente não esqueça de compartilhar esse vídeo com seus amigos, colegas e conhecidos, a fim de que essa informação útil consiga chegar ao maior número possível de pessoas. Como nós sabemos, à medida que a gente vai ficando mais velho, iniciam-se, principalmente em alguns homens, uns problemas de saúde que podem impactar diretamente a qualidade das suas vidas. E esses problemas de saúde, de grosso modo, eles afetam diversos órgãos do nosso corpo. Não só a questão do sistema cardiovascular, que são os vasos do seu coração, o transporte do sangue, a função do próprio músculo cardíaco, mas também podem afetar alguns aspectos relacionados a doenças do trato urológico. O que que a gente caracteriza essa ocorrência? Como que a gente chama isso? A gente chama de síndrome metabólica. E o que que é essa síndrome metabólica? É a ocorrência que vai acontecendo à medida que vamos envelhecendo, mas não necessariamente precisa ser isso, homens jovens também podem ter esse problema, que é um distúrbio principalmente do metabolismo que temos dentro de nós mesmos. Como que a gente consegue medir essa questão da síndrome metabólica? Existem alguns exames que são da parte do exame físico e existem alguns exames laboratoriais que nos podem falar favoravelmente sobre esse problema. O que que é principalmente a síndrome metabólica na questão do exame físico? Quando você olha o paciente e vai examiná-lo, você pode avaliar se ele está tendo ou não síndrome metabólica. Principalmente esse homem vai ter o que chamamos de uma circunferência abdominal aumentada. Esse nome bonito para falar isso é o homem que tem barriga. E o que que a barriga nada mais é? Que é o acúmulo de gordura dentro dos órgãos que estão ali. Um acúmulo que fica no fígado, um acúmulo que fica entre os intestinos, um acúmulo que faz com que essa circunferência, que a barriga, aumente. E o que que esse aumento da barriga, que essa circunferência abdominal pode causar? Ela pode dar outros distúrbios que nós vamos falar daqui a pouco. Qual que é o outro aspecto que pode estar relacionado a isso? É o aumento da pressão que o paciente tem. Então o paciente fica com a pressão alta, pois esse também é um dos constituintes dessa síndrome metabólica. Então você coloca o esfigmomanômetro, que é o aparelho que mede a pressão, e você observa que o paciente tem níveis considerados altos de pressão. Níveis acima de 13, hoje em dia, alguns já consideram como sendo um nível considerado elevado para esse caso. Aí você parte para a questão da avaliação dos exames de laboratoriais, exames que você realiza pelo sangue desse paciente. Quais que são eles? Os triglicerídeos estarão elevados, o HDL, que é o colesterol bom, vai estar baixo e o açúcar no sangue, que é a glicose, vai estar elevado. Se lembra ali que eu disse que o que que costuma provocar isso? Esse depósito, esse acúmulo de gordura, principalmente localizado, centralizado na região abdominal do paciente. E é por isso que essa gordura que fica localizada dentro da barriga, ela pode ser um dos desencadeadores desse tipo de problema. E o que que acontece nessas situações? A gente sabe que quem tem síndrome metabólica tem o risco maior de apresentar doenças cardiovasculares, ou seja, problemas do infarto no coração, um derrame da cabeça, o paciente teve um derrame por um AVC, por exemplo, o paciente tem problema de circulação nas pernas, ele caminha, as pernas ficam pesadas, e também a gente sabe que existem alguns problemas da ordem urológica que estão diretamente relacionados
associados a essa síndrome metabólica. Por quê? Porque a gente sabe que esses problemas acontecem mais em homens que têm essa síndrome metabólica. E quais que são esses problemas que podem acontecer? Principalmente, esses homens tendem a ter um crescimento da próstata, que a gente chama de LUTS, que é sintomas do trato urinário inferior. Então, esses homens começam a apresentar mais precocemente queixas relacionadas à dificuldade de fazer xixi, porque eles sofrem mais com esse tipo de problema. Esses homens estão mais predispostos a ter a formação de pedras, de cálculos no seu sistema urinário. Então, esses homens que têm essa síndrome metabólica, é um dos fatores de risco para a formação de cálculos renais. Esses homens também podem ter uma dificuldade da sua fertilidade. Esses homens, alguns trabalhos, não são todos, eles já conseguem, às vezes, mostrar uma certa relação, que esses homens que têm essa síndrome metabólica têm uma produção, às vezes, um pouco menor de espermatozoides, e isso pode interferir negativamente na fertilidade do homem. A questão da disfunção erétil, esses homens que têm esses problemas de saúde, eles começam a apresentar dificuldades muito importantes na sua ereção, e eles acabam apresentando depois de algum tempo esse problema. Alguns tumores do sistema urinário, por exemplo, cânceres de próstata, alguns trabalhos conseguiram estabelecer que talvez exista uma relação desse câncer de próstata de alto grau, que é um câncer de próstata que se estabelece de maneira mais agressiva, nesses pacientes portadores de síndrome metabólica. O câncer de bexiga também parece existir uma relação com isso. E a gente sabe que a obesidade por si só, que também está relacionada com a questão da síndrome metabólica, também é um fator de risco para o surgimento do câncer do rim. Então você já viu que diversos tumores urológicos podem ser potencializados pelo simples fato desse homem ter essa síndrome metabólica que altera todo o metabolismo do seu corpo. E para corroborarmos isso daqui, o que, que a gente sabe? Que isso não acontece só em homens, pode acontecer em mulheres também. Então, essas mulheres que têm essa síndrome metabólica, que estão, pelo menos, acima do peso, elas têm um grau de incontinência urinária maior também. Por isso que essa síndrome metabólica também pode afetar a questão urinária dos tumores e também essa questão da perda urinária, principalmente em mulheres. E também a gente sabe que algumas medidas que são realizadas geralmente no início do tratamento, por exemplo, para aquele paciente que tem a próstata crescida, que não está urinando bem, queixas de disfunção erétil, mulheres que estão acima do peso, que estão perdendo urina, ou homens que têm algum grau de leve de infertilidade, se esses homens ou essas mulheres, eles acabam mudando seus hábitos de vida, eles acabam perdendo peso, cuidando da sua alimentação, fazendo atividades físicas regulares, muitas vezes eles conseguem melhorar significativamente desses problemas. O que fala favoravelmente que essa síndrome metabólica possa ter sim um impacto nessa questão. Sem falar também que pacientes que acabam perdendo peso, muitos já sabem disso, acabam diminuindo a incidência, a ocorrência de cálculos renais. Por isso que a gente sempre orienta em quase todas as doenças urológicas, que a primeira mudança deve ser essas mudanças comportamentais associadas às terapias que necessitam ser feitas. E essas mudanças de hábitos, por incrível que pareça, são as mudanças que mais enfrentam resistência por parte do paciente. O paciente muitas vezes prefere tomar um medicamento do que mudar um hábito de vida, se alimentar melhor, realizar uma atividade física, em alguns casos. Mas tratar adequadamente essa síndrome metabólica pode melhorar um problema urológico, problema urinário que você já tem, ou prevenir que esses problemas venham a se instalar no futuro. Eu gostaria de agradecer a todos, inscrevam-se no meu canal do YouTube, Toque de Urologista, curtam e compartilhem esse vídeo, deem o seu joinha se essa informação for de relevância para vocês, deixem suas dúvidas, críticas, comentários, sugestões, um forte abraço, fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo.